Jogo de estreia aqui da quarta Copa São José. Tô com o Gabriel, jogador do La Cabra. Duas bolas na trave, né, Gabriel? E a bola se recusando a entrar. Pô, foi difícil, né, cara? Quatro bolas na trave, duas consecutivas. O goleirão pegou bem deles também, mas levantar a cabeça e na próxima vez sair com a vitória. Resultado foi satisfatório? Não foi. Merecemos sair com a vitória. Mas fazer o quê? Futebol é assim mesmo. Tá certo. Obrigado pela entrevista aí, Gabriel. Tamo junto. Esse foi o jogador Gabriel, atleta do La Cabra. Tô com o goleiraço Richardson. O time sofreu um pouquinho nesse segundo tempo, né? Várias bolas na trave. Você fez uma defesa incrível ali, depois de uma bola na trave, o jogador deu um voleio. E queria que você falasse um pouco dessa partida e do resultado, se foi satisfatório aí pra equipe do Cantão. Ah, foi satisfatório sim. Muitos aqui no bairro não dava nada pela gente. A gente tá convindo aí com o clube aparentemente pequeno, mas durante o campeonato a gente tem muitas coisas. Merecemos sim sair com a vitória, eu creio que sim, sairia com a vitória, seria muito bom comemorar aí. Mas bola pra frente, seguir aí. E muito obrigado a Deus pelo jogo de hoje, pelo que ele nos permitiu, e tamo aí. Então o Cantão vai surpreender ainda a muitos aí nesse campeonato. Como eu afirmei, vai surpreender e tá vindo com novidade. Tá certo, obrigado pela entrevista, Richard. Tudo. Esse foi Richard, goleirão do Cantão. A solução completa para a sua festa está em um único lugar. Tendas, mesas, cadeiras, caixas térmicas, cama elástica, piscina de bolinhas e muito mais. Rua General Dionísio, 547, 25 de agosto, Duque de Caxias, 3245-4986. Boas festas, desde 1994, fazendo sua festa inesquecível. Fim da segunda partida aqui na quarta Copa São José. Tô aqui com o Duda, autor de um golaço nessa partida, né, Duda? Muito bom estrear com vitória. Com certeza, muito bom estrear com vitória. Nosso time tá vindo de uma reformulação do último campeonato. E melhor ainda estrear com gol, né? E sair com os três pontos é muito bom também. E aqueles que não conhecem o time do CDM, o que a gente pode esperar do teu time nessa competição? Pode esperar que a gente vai dar muito trabalho. Como eu disse, no último campeonato, todo mundo tirava a gente pra chacota. E agora a gente vai vir com tudo e pode esperar a gente lá nas finais, que a gente vai brigar pelo título. Tá certo, Duda. Obrigado pela entrevista aí. Tudo de bom, meu amigo. Valeu, obrigado. Esse foi o jogador Duda, do CDM. Quem disse que homem não pode se cuidar? Os homens não querem mais o adjetivo de largados.
cada dia mais investe em seu visual. Os cuidados do homem moderno começam no Cavanhas Barbershop. Você tem o tratamento personalizado que todo macho alfa merece. Corte e tratamento com shampoo especial. Barboterapia. Ambiente diferenciado e voltado para o público masculino. Cavanhas Barbershop. Aqui, o tratamento é VIP. Tô aqui com o jogador Wellington do Floresta. Como é que foi? Queria que você falasse um pouco da estreia do teu time aí nesse campeonato. Rapaz, como toda estreia é difícil, né? A gente nunca jogou aqui a primeira vez, mas a gente foi bem, a meu ver foi bem, perdemos de 3-1 aí. Mas conta muito também o nervosismo, né? Time meio desentrosado um pouquinho, mas a gente vai chegar lá. Então o que a gente pode no decorrer do campeonato esperar do time do Floresta? Rapaz, pode esperar uma melhora grande da gente aí, a gente vai lutar aí. Não vou dizer que você é campeão, nem você é o último colocado. Isso aí só Deus sabe, mas a gente vai lutar para chegar no bom lugar. Tá certo, Wellington. Obrigado pela entrevista. Obrigado você. Vai com Deus. Esse foi o Wellington, jogador do Floresta. Aqui com o Douglas, jogador do Dom Bosco. Estreia maravilhosa, 3 gols e a vitória, né, Douglas? Primeiramente, agradecer a Deus pela partida de hoje, pelos 3 gols, mas se não fosse a equipe, o elenco do Dom Bosco se dedicando do começo ao fim, nada disso teria acontecido. Se dedicamos bastante, entramos focados, sabemos que não seria um jogo fácil, adversário bom, dificultou bastante a partida, mas soubemos sair melhor, né? Saímos com o placar na frente e sabemos administrar o jogo. A equipe de vocês ano passado foi a vice-campeã da competição. Esse ano veio para levar o caneco? Sim, viemos. Viemos com o intuito de sim ser campeão, já é o terceiro ano, batemos na trave, mas estamos rumo ao caneco, caminho certo. Tá certo, Douglas. Obrigado pela entrevista. Obrigado. E parabéns pela vitória hoje. Obrigado. Certo, esse foi Douglas, atleta do Dom Bosco.
Tô aqui com o jogador Morcego, atleta do Ração, a gente tá rindo, né, Morcego? Porque teve uma gafezinha aí uma vez aí, né? Mas a bola que rola. Parceiro, e aí, estrear com vitória é sempre bom, né, irmão? Não, pô, a gente já tava comentando isso já antes, que a gente ia entrar no jogo mesmo pra tá fazendo o jogo ficar bem mais fácil, né? Então, os caras saíram na frente do placar e a gente depois aumentou, virando o jogo e fazendo o jogo ficar bem mais fácil. Eu vi que a equipe de vocês tava num toque de bola bem envolvente. Essa equipe já joga junto há algum tempo? Já sim, já. A gente vem da... vem lá do Gerador, a gente foi campeão ano passado pelo Gerador. Assim, então a gente manteve a base, né? Do time lá do Gerador e veio mais gente pra ajudar a gente aí. E mandar um abraço aí pro pessoal da Ração aí, que tá sempre ajudando a gente aí, sempre. Tá certo. Obrigado, Morcego. Parabéns pela vitória, irmão. Tudo de bom. Esse aí foi o jogador Morcego, atleta do Ração. Tô aqui com o Nilson Largatão, jogador do Fundação. Felizmente fez uma estreia com derrota, né, meu querido? É, infelizmente não deu, né? Vim com a rapaziada nova aí, né? Começando agora também, tô meio experiente, mas pra frente vai melhorar. Tá vindo novas peças também pra formar o time também. Mas jogamos bem, jogamos mal não, faltou full gol. E tivemos ali atrás ali, fizeram gostaram mais do que a gente, fizeram a felicidade de meter 3 gols, metemos 1. Mas o que manda é o gol, né? O resultado é o que manda é o gol. Mas vai dar pra chegar, se Deus quiser, primeiro campeonato, primeiro jogo aí, primeira rodada. Se quiser pra gente chegar aí. Tá, um abraço pra galera da Fundação lá e vamos dar garra. Porque deu uma garra hoje, perdemos, mas vamos estar dando garra. Perder assim, perdendo é ruim. Mas tem que mostrar que tem garra, pelo menos. Né? E hoje mostramos que dá pra chegar assim. Valeu? Tá certo, Largatão. Valeu. Um abraço. Sorte na próxima partida. Valeu? Esse foi o Nilson Largatão, atleta do Fundação. Clássico da rodada aqui na 4ª Copa São José, aqui no Pilar. Tô com Lourinho e Maradona, jogador da Guaxa e jogador do Parado na Esquina. Esse empate aí ficou de bom agrado pra você, Maradona? Bom, no conjunto ficou. Saímos na frente, né? Infelizmente, tomamos empate, mas também jogamos diante de uma grande equipe, é clássico. Clássico é assim mesmo. E você, Lourinho, aquele pênalti ali, pra você é duvidoso? Não, foi não. Acho que foi pênalti sim, entendeu? Mas graças a Deus aí, a gente teve a sorte, bateu pra fora. Estamos aí, saímos com o empate, o importante era a vitória, né?
Mas não saiu, as duas equipes são fortes. A equipe do Maradona aí, ó, tá chegando aí, formando uma equipe nova. Tá vindo pra somar, pra ganhar esse campeonato aí. Como a gente também botou uma equipe forte pra vir pra ganhar o campeonato também. Ó, pra mim isso aqui tudo é novidade. Chega mais perto. O campeonato do São José é a primeira vez que eu venho aqui. O que eu posso esperar aqui dos times que eu vou encontrar, de rivalidade, torcida? Queria que vocês contassem cada um pouquinho de como que é aqui o campeonato aqui no Pilar. Ah, o campeonato aqui é muito pegado, é muita rivalidade que tem. Não só como foi a gente contra eles, o Maradona ano passado fechou com a gente também aqui. Perdemos na semifinal, infelizmente. Mas esse ano a gente veio aí pra ganhar, não só, tem muitos times bons aí também, capacitado pra chegar à vitória. E pode esperar que vai ser um campeonato muito bom, muito forte. Concorda, Maradona? Concordo sim, refrisando que o Lourin falou. Aqui sempre haverá jogos bons. E hoje foi um exemplo aí de jogo bom, hein? Guache parado na esquina. Não é à toa que a arena ficou lotada, né? É, ficou lotada pra ver esse clássico aí, mas infelizmente não estamos com a vitória, mas um pontinho tá de bom tamanho. Tá certo. Quero agradecer a entrevista. Valeu, Maradona. Lourin, tamo junto. Esse foi Lourin e Maradona, atletas aqui tanto da Guaxa e do Parado na Esquina. Tamo junto.